A paz e a misericórdia, meu querido irmão, minha amada irmã, abençoado dia para você. Até aqui o Senhor nos ajudou e a alegria dele sempre será a nossa força. Filho e filha, Deus tem uma palavra para você e que o Espírito Santo possa tocar o seu coração. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas segundo o mesmo Espírito e gozemos sempre da sua consolação. Por Cristo Senhor nosso. Amém. O Evangelho desta sexta-feira está em João capítulo 14, versículo 1 ao 6. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: Não se perturbe o vosso coração. Tendes fé em Deus, tendes fé em mim também. Na casa de meu Pai há muitas moradas. Se assim não fosse, eu vos teria dito: Vou preparar um lugar para vós. E quando eu tiver ido preparar-vos um lugar, voltarei e vos levarei comigo, a fim de que onde eu estiver estejais também vós. E para onde eu vou, vós conheceis o caminho. Tomé disse a Jesus: Senhor, nós não sabemos para onde vais. Como podemos conhecer o caminho? Jesus respondeu: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Filho e filha, é o próprio Deus que te fala hoje. Não perturbe o vosso coração. A palavra de Deus tem o poder de nos mostrar as grandes promessas que Deus tem para a nossa vida. Deus tem promessas tão grandiosas que os nossos sentidos humanos não conseguem sequer imaginar. E toda a confusão que a sua vida possa estar hoje são apenas obstáculos que são colocados nos caminhos de quem segue a palavra de Deus, a quem ela se destina, a quem ela consegue chegar. Preste atenção no que eu vou te dizer agora. Quando você se coloca diante de Deus para escutar a palavra dele, quando você se coloca com o coração dilatado em confiança diante de todas as promessas que Deus tem para nós, automaticamente os problemas começam a aparecer de uma forma maior. O diabo não quer quem já está caído. Ele quer a todos que estão em busca da palavra de Deus, pois ele sabe que somente Deus é o caminho, a verdade e a vida. As suas dificuldades de hoje são apenas para te tirar do foco. Por isso, continue. Se Deus nos diz para não nos preocuparmos, é o que devemos fazer. Mesmo que em muitos momentos fiquemos ansiosos, desanimados, com tantas coisas que vêm de todos os lados ao nosso encontro, mesmo você que acha que o seu caso, o que te preocupa, o que tira o teu sono, não tem mais jeito. Filho e filha, Deus nos pede para termos fé nele. E é dessa forma que devemos nos manter. Mas irmã, como posso ter fé se nada muda, se nada acontece? Se tudo que eu peço a Deus parece que não chega até ele?
No Salmos 55 nos dirá: entregue suas preocupações ao Senhor e Ele o sustentará. Jamais permitirá que o justo venha cair. E é neste Salmo que você que escuta esta palavra deve se apoiar quando a preocupação vier. Porque o que são as preocupações? São sugestões que tentam nos convencer que Deus não cuida de nós, que Deus não está vendo nada do que está acontecendo. Quem nunca em um momento de oração ficava com os pensamentos divagando naquela conta que deveria ser paga, naquele problema familiar? Filho e filha, quanto mais somos de Deus, mais seremos tentados a não acreditar que Ele cuida de nós. Por hoje não mais. Quando a preocupação vier, que você possa levar o seu pensamento ao Senhor que nos sustenta e nos levanta em todos os momentos. Proclame com muita fé nos comentários: Senhor, eu entrego a minha preocupação a Ti. E devemos entregar e vigiar para não pegarmos de volta. Devemos entregar sabendo que Deus, em sua infinita misericórdia, pode tornar essa preocupação em uma realidade melhor. Que tenhamos a paciência de esperar, pois mesmo com tudo o que nos acontece, não estamos sozinhos nessa dificuldade. Filho e filha, quero orar por você nesse momento, pela tua vida, pelos teus impossíveis, pelas tuas causas. Se for possível, feche um pouco os seus olhos e deixe a presença de Deus tocar o seu coração. Pai amado, Pai querido, venha nos consolar através do seu espírito de amor. Venha cuidar das nossas maiores angústias, pois sozinhos muitas vezes não conseguimos. Perdão por muitas vezes colocarmos o problema em suas mãos e depois pegarmos de volta pela nossa inquietação, pela nossa vontade de resolvermos sozinhos. Pai, segura nossa mão e acalma o nosso coração, para que somente em Ti possamos descansar. Obrigada, Senhor, por esta palavra que nos visita e nos alimenta em mais um dia. Louvado seja o nome do nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Queridos irmãos, compartilhem essa palavra, façam parte da obra do Senhor. Muito obrigada pela sua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir, que Deus te abençoe.